Diga, fala galera, olha que eu estou aqui, ó, Gen 7, né? O jogo que acabou de chegar aí pela Galápagos, um jogo aí diz aí o sucessor aí do Dead of Winter, mas que tem muitas novidades aí também, né? Vou fazer hoje aqui o unboxing, tá? E já adianto, ó, que a caixinha não é pequena não e ele é bem pesado. Mas só vou abrir ela para mostrar para vocês depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. Então, galera, essa aqui é a caixa do Gen 7. Como eu falei, é uma caixa grande aí, ela é uma caixinha mais alta aí do que os jogos normais, né? Ela vem lá da Plaid Hat, né, que é conhecida aqui no Brasil, principalmente a editora aí do Mice and Mystics, né? E vamos lá, vamos abrir aqui e ver o que tem nessa caixa enorme aqui, que é inclusive bem pesada, né? Estou curioso aqui para ver os componentes desse jogo aqui, tá? Ó, a caixa aqui, ó, tem aquele verniz localizado, né? Tá? Não sei se está dando para ver legal aí pelo vídeo, né? Mas aqui, ó, dá para sentir realmente material aí de bem legal. Ó, abrindo aí, ó. Então já vem aqui, ó, o livro de regras, tá? Vou colocando aqui na caixa. Tá, ó. Então ele fala aqui, ó, leia primeiro, tá? Que as cartas têm que ser organizadas, né? Tá? Falando sobre os dados, né, e falando para você não sair lendo tudo, né? Então vem aqui um coisa, vem aqui o livro de trama, que é um livro bem grossinho, né? O jogo, ele é um jogo de campanha, né? Então, eita, ó, já vi aqui, ó, quarentena aqui, ó, ixi. Ó, então tem bastante coisa aqui, muito legal. Bem, bastante material aqui para ser jogado. Ó, tem aqui uns envelopes lacrados, que eu não sei o que tem aqui, talvez uns tabuleiros, umas cartas aqui, ó, KNF. Ó, são três desse, certo? Vem aqui, ó, eu acho que isso aqui são tipo os tabuleiros. Vem dentro aqui de um ziplock grandão, né? Vem aqui um. Aqui, eu acho que para você ir anotando aqui durante a campanha, né? Isso aqui, quartel general, quartel de robótica, né? Parece ser as partes da nave. Vamos botar aqui pro lado aqui, ó. Temos aqui uns punch boards, vamos tentar abrir também, como eu já falei, eu sou meio ruim aqui nessa parte aqui que é relacionado a plásticos. Então, ó, consegui, certo? Então não vou destacar tudo, ó, mas podemos ver aqui que temos tabuleiros, certo? Com esses quadradinhos parece serem locais, né, de destacar. Também um punch board bem grossinho, assim por dizer, né? Temos aqui tabuleiros, pequenos tokens, certo? Ó, divisão de computação, de energia. Aqui, ó, biosfera. Aqui uns tabuleirinhos. Então tem bastante token, mas tem bastante tabuleirinho também. Ó, e aí aqui a gente vem, ó, tem uma quantidade razoável de cartas que eu não vou abrir porque eu sei que essas cartas, segundo eu li ali, elas parece que tem uma ordem específica, então não quero tirar elas aqui da ordem, né? Mas o que é legal é que vem aqui um espaço aqui na caixa onde você pode, tem essas divisórias aqui, você consegue organizar, certo? Tem umas cartinhas pequenas.
Aqui, ó, tem umas divisórias que acho que é para você organizar aqui as cartas. Vem aqui, ó, uma boa quantidade de dados, né? E aí dados de diferentes cores, ó. Vou mostrar aqui para vocês, vou pegar de uma cor só. Então, por exemplo, se eu pegar aqui o azul, eu tenho aqui, ó, 5 dados de 6 lados. Eu tenho aqui um dado de 8 lados, certo? E um dado de 12 lados, certo? E eu tenho isso para o azul, para o pro verde, laranja e roxo. E branco também. Não, branco é só... Ixi, tem umas cores diferentes aqui, ó. Então o branco aqui só tem o branquinho e o D8, né? E tem aqui também um dado meio amarelo aqui. Também não sei qual é no jogo como que vai funcionar isso daqui, ó. Fora isso, muitos saquinhos aqui, ó. Adoro quando o jogo manda um monte disso aqui pra gente poder organizar direitinho. Tem bastante token aqui, então vai precisar. E, ó, tenho aqui mais alguns envelopes lacrados que eu acho que vão ser revelados somente durante a campanha. Então, realmente, bastante material, bem legal aqui, né? Já fiquei com vontade de jogar, né? Parece ser um jogo aí que tem uma dinâmica social bem interessante, né? Eu li um comentário lá no BGG de uma pessoa falando, vou levantar aqui, ó, de uma pessoa falando que esse é o jogo mais, o jogo cooperativo menos cooperativo que ela já jogou. Então parece ser um jogo que tem uma interação social bem bacana, tá? Mas vou jogar e vou gravar para vocês um vídeo aqui com a minha opinião. Certo, galera? Então esse daqui foi o unboxing do... Eita, nós, vai ser difícil mostrar aqui. Do Gen 7, certo? E volto em breve aí com mais vídeos para você. Um abração e até o próximo.